Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Queridos peregrinos, bem-vindos a esta hora de reparação ao Coração Imaculado de Maria. Encontramos-nos na Capelinha das Aparições, onde a Virgem Maria apareceu aos três pastorinhos. Aqui Nossa Senhora falou a toda a humanidade. Hoje, como peregrinos de Fátima, queremos corresponder ao pedido que ela fez, rezar o terço todos os dias, em honra de Nossa Senhora do Rosário, para obter a paz no mundo e a conversão dos pecadores. Neste dia queremos rezar de modo especial por todas as pessoas que têm grandes responsabilidades a vários níveis, religioso, político e social. Queremos colocar a cada uma dessas pessoas dentro do Coração Imaculado de Maria, a fim de ser ele o caminho que as conduza até Deus. Que o anjo de Portugal que apareceu aos pastorinhos, apresentando-se como anjo da paz, as acompanhe e ilumine para assim poderem ser portadoras de paz no desempenho de todas as suas responsabilidades. Recemos em reparação ao Coração Imaculado de Maria pelas intenções do Santo Padre, de toda a Igreja e pelas dos peregrinos deste santuário que estão aqui presentes e também pelos que nos seguem pela internet. Primeiro mistério gozoso, a Anunciação do Anjo a Maria. No sexto mês, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galileia chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um homem que se chamava José, da casa de David, e o nome da Virgem era Maria. Através do emissário, chegava a boa notícia. Deus queria encarnar na história humana. O papel de Maria é quase imperceptível junto do anjo São Gabriel, que, de mão erguida ao alto, anunciava a mais preciosa das mensagens. Deus seria o centro daquela história e Maria proclamava-se serva, ao ponto de ser cada vez mais se configurar com Deus. Também aqui em Fátima, recebemos a boa notícia, o anúncio do plano de Deus para com a humanidade. E é Maria que vem como portavoz dessa aliança de Deus com o homem. Virgem de Fátima, Senhora do Anúncio, intercedei junto de Cristo, a fim de sermos mensageiros de boa notícia. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. A minha alma glorifica o Senhor, porque olhou para a sua humilde serva. A minha alma glorifica o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador, porque vossos olhos na humildade da sua serva, de hoje em diante me chamará bem-aventurada todas as gerações. A minha alma glorifica o Senhor, porque olhou para a sua humilde serva. A minha alma glorifica o Senhor. Segundo mistério,
A visitação de Nossa Senhora a sua prima Santa Isabel. Naqueles dias, Maria levantou-se e foi às pressas, às montanhas, a uma cidade de Judá. Encontrou em casa Zacarias e saudou Isabel. Ora, apenas Isabel ouviu a saudação de Maria, a criança estremeceu no seu seio. Isabel ficou cheia do Espírito Santo, exclamando em alta voz: Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. A Escritura refere que ao encontro não faltou a nota de festa e o abraço da proximidade que unia as santas mulheres, que, mais do que ninguém, presentiam a alegria e jubilaram de felicidade. Maria canta: A minha alma engrandece o Senhor, e o meu espírito exulta em Deus, meu Salvador. Também aqui em Fátima experimentamos a alegria do encontro com os irmãos. Subimos à montanha para, com Maria, nos fazermos portadores de Cristo. Virgem de Fátima, Senhora do encontro, da fé, do amor, da esperança e do perdão, intercedei junto de Cristo, a fim de vivermos a alegria de levarmos Deus aos irmãos. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Entre as mulheres, bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorrimos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Amém, alma glorifica o Senhor, porque olhou por a sua miséria. Amém, alma glorifica o Senhor, por todo poderoso fez em mim maravilhas. Santo é o seu nome, a sua misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que o temem. A minha alma glorifica o Senhor, porque olhou para sua Terceiro mistério, o nascimento de Jesus. Também José subiu da Galileia à Judeia, à cidade de Davi, chamada Belém. Estando eles ali, completaram-se os dias e ela deu à luz o seu filho primogênito e envolveu-o em faixas, reclinando-o num presépio, porque não havia lugar para eles na hospedaria. Poderá o nascimento do Senhor ser visto de longe? Os evangelistas entenderam que descrevem-no com os olhos de quem o quer contemplar de forma aproximada. A fragilidade de Deus feito menino é a sua primeira pregação, também registrada por João no Evangelho, para falar do Verbo encarnado que brilha nas trevas. Também aqui em Fátima sentimos a luz de Deus, sobretudo revelada no coração da sua mãe. Virgem de Fátima, Senhora do Natal, Senhora da vida na sua conceição, intercedei junto de Cristo a fim de contemplarmos o mistério de Deus humanado. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mais que aurora que surges, Maria, toda a terra teus olhos sorri, mesmo os astros que os céus embelezam, pedem todo o fogo junto a ti. Brilhas qual sol radiante, pura és como a lua, e a estrela mais bela, bem inveja a beleza tua. Brilhas qual sol radiante, a beleza tua. Doce estrela circundante a fronte, o teu cetro de ouro e marfim, e teu manto cerule esplendente, é refúgio de paz para mim. Brilhas quasi radiante,
mais bela, nem invejo a beleza tua. Brilhas com a aurora radiante, pura és como a lua, e a estrela mais bela, nem invejo a beleza tua. Quinto mistério, quarto mistério, a apresentação de Jesus no templo. Completados que foram os 8 dias para o menino ser circuncidado, foi-lhe posto o nome de Jesus, como lhe tinha chamado o anjo antes de ser concebido no seio materno. A encarnação do Verbo submeteu Deus às leis humanas em vigor. Tendo ele cumprido todos os rituais da época, o templo verdadeiro, como viria mais tarde a se autodesignar, é mostrado dentro do templo antigo. Uma casa arquitetada de colunas, que são um cenário simbólico da civilização antiga. Jesus é apresentado em cada tempo e lugar, em cada dia e em todos os templos, onde a voz da profecia se faz ouvir. Não raramente, ao longo da história humana, é Maria que o apresenta. Também aqui em Fátima, Maria é que apresenta Cristo aos homens e mulheres do tempo em que vivimos. Virgem de Fátima, Senhora da Apresentação, Senhora das Pompas Brancas, intercedei junto de Cristo a fim de aceitarmos a luz oferecida a todos os povos e vivermos em paz. Pai Nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisam. Nós te cantamos e aclamamos, Maria. Nós te louvamos e bendizemos, Maria. Jesus, Mãe da Igreja, porta do céu, nossa esperança, causa da nossa alegria, glória do povo cristão. Nós te cantamos e aclamamos, Maria. Nós te louvamos, Maria. Quinto mistério: a perda e encontro do menino Jesus no templo. Acabados os dias de festa, quando voltaram, ficou o menino Jesus em Jerusalém, sem que os seus pais o percebessem. 3 dias depois, o acharam no templo, sentado no meio dos doutores, ouvindo-os e interrogando-os. Todos os que o ouviam estavam maravilhados com a sabedoria das suas palavras. No meio dos sábios da sua época, o menino Jesus manifesta a sua autoridade. Sentado no meio daqueles que habitualmente tomavam lugar na cátedra, ergue a sua mão para o alto, apontando para o Pai, ainda que os laços familiares o ligassem para as coisas da terra. Ele, consciente de que era a sabedoria do Altíssimo, apunta com firmeza e suavidade o caminho da salvação.
Também aqui em Fátima, sentimos o apelo a que nos centremos no essencial. Deus deverá de ter a primazia. Assim o lembram o anjo e a Virgem Maria. Recordemos o que Cristo, ainda menino, disse aos que o procuravam. Não sabeis que deveria estar na casa do meu Pai? Virgem de Fátima, Senhora da Sabedoria, intercedei junto de Cristo a fim de chegarmos ao conhecimento das coisas do alto. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Ave, ave,
Rezamos três Ave Marias pelas intenções do Santo Padre para lucrarmos a indulgência que nos é concedida pela oração do terço. Lembremos-nos das almas do purgatório. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Igreja, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da Paz, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, salve Rainha, Madre Misericórdia, vida, doçura, esperança, nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale lágrimas. Ea, pois, aguda da luz, esos vossos olhos misericordiosos a nos volvei. E depois deste destierro, mostrai-nos a Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, o clemente, o piedosa, o doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.